Molhos e patês feitos em casa podem custar menos, podem ser mais saborosos e, com certeza, são mais saudáveis que os industrializados. Uma batata e uma cenoura cozidas são a base para uma maionese fácil e rápida. Bata a batata e a cenoura com meia xícara de leite vegetal, como leite de soja ou castanhas. Tempere a mistura com um pouco de sal, 3 fatias de cebola e 1 dente de alho. Retire o óleo do alho para evitar transtornos com odores depois. Ligue o liquidificador em potência máxima e vá adicionando óleo vegetal a essa mistura. Prefira óleo de girassol, linhaça ou gergelim. Despeje o óleo diretamente sobre a lâmina e só pare quando o buraco do centro da mistura for fechado. O ruído do liquidificador vai começar a mudar e a lâmina vai começar a patinar. Essa é a maionese pronta. Você pode usá-la assim ou pode transformá-la em um patê adicionando alho torrado e cenoura ralada. Ou pode inventar novos sabores. Também é possível fazer um patê sem usar o óleo para dar ponto. Corte uma peça de tofu de 500 gramas em 4 partes. Leve individualmente cada unidade de tofu ao processador e tempere com rodelas de cebola, alho, uma pitada de sal marinho e 4 colheres de azeite de oliva. Esses são temperos básicos para qualquer receita de pasta de tofu. Acrescente a esse primeiro pedaço de tofu 2 unidades de palmito e ervas finas, como salsinha, manjerona, cebolinha e manjericão. Processe a outra unidade do tofu com os temperos básicos e com 1 xícara de tomate seco e orégano. O terceiro pedaço de tofu você pode temperar e saborizar com 1 xícara de azeitonas pretas e manjericão. E ao quarto pedaço de tofu, adicione os temperos básicos e somente 2 unidades de palmito e bata. Você pode usar essa pasta como patê, para rechear legumes e assados ou em receitas para substituir o catupiry. Esse é o famoso tofu-piri. Veja que apenas 1 pedaço de tofu pode render 4 sabores de patês. Conserve seus patês na geladeira por até 5 dias. Você pode inventar novas receitas de patês e descobrir novos sabores. Bom apetite! O uso de molhos e patês na comida, como o ketchup, a maionese, a mostarda ou até mesmo molhos prontos para saladas, eles não são recomendados para a saúde em função de eles terem muitas vezes gordura na sua composição, como é o caso da maionese. O ketchup, por exemplo, tem muitas especiarias, vinagre, pimenta do reino, que muitas vezes irritam o nosso estômago. E esses molhos, eles também são muito carregados no sal. Eles têm também a presença do glutamato monossódico, que é um sal que também pode, em consumo excessivo, pode aumentar a pressão arterial e trazer outros problemas para a saúde. A melhor forma de você substituir esse tipo de molho industrializado é você preparar os seus molhos em casa com o uso de ingredientes mais saudáveis, sem usar pimenta, excesso de sal, gorduras.